feira com o nosso organizador, o Marcão. Como é que vai, Marcão? Tudo bem com você? Obrigado, obrigado por ter vindo. Vamos aí prestigiar mais um evento seu, né, Marcão? Muito obrigado, Thalito. Um abraço. Pela TV Thalito News aqui ao vivo, Nelsinho Leite, Nelson Justo. Estamos esperando todo mundo aqui. Décimo encontro, já está chegando bastante gente. Já está chegando bastante gente, bastante doação. E hoje parece que nós faremos uma homenagem aí para o Carlos Zanoni e o Fusca também. O Carlos Zanoni está sendo homenageado. Está sendo homenageado. Esse é um evento para ele. Da onde ele está, ele está sabendo. Deus o tem. Um grande cara que nos deixou aí. E um grande guarulhense aí, com né? Com certeza. Muito obrigado por terem vindo. Sucesso aí pelo evento. Para nós. Por favor, fique à vontade. Obrigado. Obrigado.